E aí galera, beleza? Dragão aqui na área para desta vez trazer para vocês um vídeo. Eu não sei direito o que que é, eu acho que é um tutorial, eu acho que é uma dica. No caso, eu acredito que seja ambos. Como o dia 28 está próximo, eu já estou na correria para atualizar meus vídeos tutoriais. Afinal, Tree of Save está no meu coração. Eu vicio pra caralho porque o jogo realmente é bom, galera. E eu não vou falar muito sobre propaganda do jogo, vamos logo ao que interessa, né? Requisitos do jogo. Eu acompanhei um vídeo agora há pouco do... Não é meu amigo, mas é um conhecido, que é um cara que ele faz vídeos do Tree of Savior. O nome dele é André B. Shadow. Ele faz Tree of Savior e uma porrada de todos os tipos. Mas eu acho que ele agora se fechou mais no Tree agora. Então... O último vídeo dele, não é o último, qual foi? Eu não sei qual foi o vídeo que eu vi, não sei qual foi que eu vi, mas não é, foi o último não. E ele explicou como funcionaria os requisitos mínimos. Ele pegou até essa telinha aqui, só que essa telinha aqui é uma bosta e não serve pra demonstrar e você não vai saber como funciona, porque aqui tem placas de vídeos de desktops, de PCs de mesa, esses PCs da gente, normaizinhos, gabinetezinhos, viu? Que o pessoal gosta de chamar de CPU, mas CPU é o processador. E vamos lá, vamos logo ao que interessa. Beleza, aqui são os requisitos mínimos que foram dados pelo site do Tree of Savior Brasil. E é o seguinte, ele requer um sistema operacional, como todos nós sabemos. Não dá pra jogar em outro, a não ser o Windows. E diz que o XP é o mínimo. É claro, né? Porra, no Windows 98, cara, não vai, né, velho? Vamos nessa. É, Windows XP, mas eu recomendo pra vocês, qualquer gamer de hoje em dia, pode ter um PC monstro. Eu vou dizer, mostrar pra vocês uma coisinha. Eu sou, tipo, o Darth Vader fazendo propaganda, ensinando como jogar esse jogo, tá ligado? Assim, tipo, pro low level. Porque olha o meu PC, como é que é. Eu não tenho o que conversar, tá ligado? Eu não vou mostrar meu, o que que tenho aqui, o que que eu não tenho. Mas eu sou o Darth Vader fazendo propaganda do... O lado branco da luz. Vamos lá. Veja só. E funciona assim. Você... Tem que ter um Windows 7, porque o Windows 7 é o PC, é o sistema operacional mais certo que existe, mais leve. Ele tem menos frescura, vamos assim dizer, né? Eu aconselho para vocês que joguem no XP, joguem. Só se o seu PC for uma carroça, mas se o seu PC for uma carroça, aí é problema seu, aí você vai plantar batata, não vai jogar videogame não. Mas vamos lá, vamos botar em prática. Beleza, galera, sistema operacional para vocês, recomendo o Windows 7, por mais que o seu PC seja uma carroça, porque o Windows 7 tem elementos básicos que dão pouca loucura. O XP, ele gosta muito de tela azul. E CPU, aqui é o processador. O processador que eles recomendam é um Pentium Core 2. O que é esse 2, se vocês não entendem? Beleza, o 2 que ele está aqui dizendo quer dizer que ele recomenda que seu processador seja um dual core, um processador de dois núcleos. Dois núcleos, e eu, pela minha experiência com jogos, eu sei exatamente qual o tamanho desse processador que você tem que ter. Você tem que ter pelo menos um processador dual core de 3.0 para cima, para rodar em 40 FPS. Eu não prometo nada, tipo, se você tiver uma placa de vídeo ainda. Daqui a pouco eu vou falar sobre a placa de vídeo. E o recomendado é um i3, um superior, claro, né? i3 vem com placas gráficas embutidas. Eu recomendo também. Se você comprou seu computador em Casas Bahia, essa loja aí, bem safada. No caso, você comprou seu computador em loja de... Em loja que vende geladeira, pronto, aí que tá. Você simplesmente vai se fuder mais. Os processadores da série do i, o i3, i5, i7, eles vêm com placa gráfica embutida e decente. Geralmente o i3 já vem com a placa gráfica embutida de 1 GB, a não ser que sejam as séries de 4 anos atrás, né? A primeira geração, segunda e terceira, eu acho que já tá salva já. A terceira geração já tá melhor já, da série do i. E a partir de quarta, quinta, são os filé. Que eu recomendo mesmo. Agora, essa questão do Pentium Dual Core, se vocês querem saber como checar, como é que eu checo o meu
Eu tô fazendo que nem o carinha aqui que faz essa vozinha aqui. Eu não esqueci o nome dele. Depois eu boto aí pra ele não dizer que eu tô copiando, pra dar o direito dele, os copyrights. Dracó, como é que eu faço pra checar o tamanho do meu Pentium Core 2, meu Dual Core? Olha, é bem fácil, galera. Se vocês querem saber se o seu PC é uma bosta, vocês vêm aqui no Google. Aqui é o Google Chrome, eu boto daqui direto aqui na barra, porque eu não gosto de digitar muita coisa. Bota assim, ó, CPU Z, pronto, dá enter. Baixa essa merda aqui, ó, logo de cara aqui, ó, tá vendo? Ó? Ele pede pra registrar, mas registrar de cu é rola, vamos lá. Você bota aqui, ó, setup, English. É inglês, não tenta procurar em português, eu sei que vocês são meio, né, preguiçosos, mas é só instalar, pronto. Instala. Eu não vou instalar no meu porque eu já tenho, né? Meu PC, essa porra já tem tudo. Ah, eu me lembrei, eu não instalo o meu não. Quem tem a versão de instalar e não instalar? Eu não instalo o meu. Ou eu instalo? Eu não sei, eu não lembro. Eu instalei não, esse caralho não, foi... Ah, caralho. Cadê? Ai, ai, ui. Eu não acredito que eu não instalei. Eu não acredito, Jesus. Eu estou no vídeo, Jesus. Ai, caralho, sai daí, filho da puta. Pronto, CPU-Z, tá aqui. Quando vocês abrem o CPU-Z, pra vocês checarem se o seu PC é bom, sai daqui, caralho. Vocês fazem isso aqui, ó. Vocês vêm aqui, ó, Core Speed. Vocês checam isso aqui, ó. Tem que estar batendo pelo menos 3.0 aqui, ó. Quer dizer, 3.000 ponto alguma coisa aqui. Tá ligado? Aí vocês, para checar se seu PC é dual core, você vem aqui, ó, cores, vai ter que ter dois aqui, ó. E threads vai ter que ter dois, tá ligado? Pelo menos. E se for tipo um e dois, você tá lascado. Se o seu, no caso, o seu processador é daqueles que simula, não é de verdade um dual core. Então você chega, se isso aqui tem um 13.000... E aqui tem 2 e 2 aqui, beleza? O i3 ele vai ter 4 e 4 aqui, ó. É 2 e 4, tá ligado? Ele é muito massa até, porque ele já vem embutido. E vem com placa gráfica embutida. Aí, se vocês querem saber o tamanho, né, da bomba que vocês estão, vocês vão agora saber da placa de vídeo. Vamos lá. Já aprenderam sobre o processador, já sabe como é que vão checar, se vai prestar ou não. Se por acaso vocês tiverem com um processador que não seja o que eu falei, dual core menor, ou quando vocês forem no CPU-Z e vocês virem que essa bosta não presta, vocês simplesmente troquem seus processadores. Vão no Mercado Livre, pega o slot do no caso, a referência do seu processador e vão trocar. Procura alguém que saiba mexer, tá ligado? Não vou entrar em detalhes para não deixar o vídeo muito grande. E vamos nessa. Vamos placa de vídeo. Placa de vídeo. Aqui tem dizendo assim, ó. NVIDIA GeForce 8600 UATI equivalente. Beleza, galera. Esqueça completamente isso aqui. Tree of Save é pesado. Faz parte dos jogos da nova geração. Não tão nova geração, porque ele, apesar de ser mal renderizado, ele é mal renderizado. Ele não é tão pesado assim não, galera. Mas vamos lá. O Tree of Save requer pelo menos uma placa de 1 GB. 1 GB e pelo menos 128 bits de clock dessa placa. Aí você me pergunta, Dracó, como é que eu vejo isso aí, Dracó? Da mesma forma que você achou o CPU-Z, existe o GPU-Z no Google. Bota assim, ó, GPU-Z. Você vai achar isso aqui, ó. Né? Primeiro site que dá é o deles aqui, ó. Pera, GPU-Z, download GPU-Z. Eu acho que eu instalei. Dessa vez, será que eu vou passar de mentiroso? Eu não instalei não, foi que mentira. Eu acho que instalei, porque isso aqui é o programa que não precisa instalar. Pronto, aqui ó, não precisa instalar, tá vendo? Vamos lá. Ele abre direto, pronto. Deixa eu só minimizar tudo aqui pra mostrar mais fácil. Esse, não cara, esse aqui é o CPU-Z. Cadê o... Ah, ele minimizou pra barra de tarefa aqui, filho da puta. Pronto, tá aqui ó, esse aqui é o GPU-Z. Como vocês sabem que seu PC tem uma placa de 1 GB, é aqui, ó. Ó, memory size, tá vendo? Ó. A minha tem 4, não liguem. E tem que ter pelo menos 1024 aqui. Se tiver 512, você tá lascado. Você vai jogar em 20 FPS, você vai jogar em 15 FPS, tá é fodido. E pelo menos isso aqui, ó, Buzz Unit tem que estar 128. Se não tiver, você tá lascado também ao dobro. Se você tiver 512 aqui
tiver 64, você tá fudido. Nem queira jogar, você vai ter muito lag de vídeo. Você vai ter que fazer daquele jeito de dar uns prompts de comando pra retirar efeito pra caralho. E vamos fazer o seguinte: você tem que ter 1 mega aqui, um 1024, que é 1 giga no caso, e 128 aqui, pelo menos, viu galera? Você estiver acima disso, quanto mais você tiver, melhor, tá ligado? Mas se você tiver aqui, ó, 1024 e pelo menos 256 bits aqui, você tá perfeito pra você jogar. Você pode jogar, eu acho que até no máximo, se não brincar, tá ligado? Se dá aquele lag monstruoso, tá ligado? Entendeu? Tá, pegaram a dica? E por acaso vocês tiverem uma fraquinha aqui, vocês troquem também. Se por acaso for placa de vídeo de notebook, boa sorte, eu lamento, porque placa de vídeo notebook só com sistema de eGPU. Para quem não conhece, o eGPU é o sistema de adotar, aqui ó, vamos pegar um exemplo aqui ó, tá vendo? De botar placas de vídeo externas, tá ligado? Pela saída da eSATA, tá ligado? Que fica aqui, eGPU, acho que o nome da... Eu acho que é eGPU mesmo o nome da saída, nem eSATA não. Depois eu vejo direitinho, eu tava até cansado no dia desse. Viu galera, mas tá a dica. Se por acaso você, né? Deixa eu só meter aqui, peraí, caralho, ele me enganou. Se você não tiver pelo menos 1 giga aqui e 128 bits aqui, você tá lascado, viu galera? E aqui tem uns parâmetros, tá ligado? Que não importa muito. Se por acaso o que eu tô pedindo pra vocês atendeu aqui, tá de boa, tá ligado? Aqui é muita coisa, tipo, tem uns parâmetros que ajudam muito o Bandstreet, mas só que fica a ver se eu não vou conseguir conversar muito com vocês não. Beleza? E vamos para a próxima, né? Será que é? E RAM. RAM, memória. O equivalente é 4 GB. E eles acertaram. Galera, jogos não requerem tanta memória assim. A não ser que você queira jogar ele no talo, naquela qualidade gráfica. Abra o cenário ali na casa do caralho. Trio Save é leve nesse sentido. 4 GB você joga de boa, tá ligado? Se você tiver 8, beleza, mas vai ser desnecessário. 4 GB você olha de boa. Eu tenho um PCzinho que é mais suavezinho, não é tão igual ao meu, mas é um i7, é bom, né? 8 núcleos, mas ele é fraquinho, ele é um de 3.0 só de processador. E eu tenho, no caso, uma placa gráfica embutida que é de 1 GB, mas é 128 bits, tá ligado? Eu jogo a 40 FPS, tá ligado? Quando não tem ninguém na área, eu jogo até 50, tá? Mas ele tem 4 GB de memória. Eu jogo de boinha. Dá pra upar muito. DirectX, esqueça isso. Todo PC vem com isso. Você comentar DirectX por hoje em dia. Se seu PC abriu LOL, se seu PC abriu Minecraft, você já tem instalado DirectX. Entendeu? E não tem o que falar. Simplesmente ele já veio já todos aí. Então pronto galera, é isso aqui. Eu espero que vocês gostem das dicas da drogazinha. E se inscrevam no canal, compartilhe o vídeo para seus amigos que estão querendo jogar o Tree of Savior, que está abrindo agora no dia 28 de abril, né? É, abril, tô perdido do tempo, caralho. E joguem, por favor. E joguem em Claipédia. No caso, eu acho que é Claipeda mesmo. É Claipeda. Porque é meu servidor, se vocês quiserem jogar comigo. Mas não fiquem chateados. Tipo, se vocês começarem em Osha, em breve vai ter um servidor sul-americano, galera. Vamos ser transferidos. No dia 26 parece que vai começar. Isso aqui, ó, o cabarezinho. Parece que vamos poder ir para o servidor da América do Sul. Quem joga em Osha e quem joga em Claipeda. Entendeu? Vamos poder, nós brasileiritos, espanholitos, vamos poder jogar todo mundo junto num servidor. E não se preocupe, não zeraremos nossas contas, vamos transferir tudo que nós temos. Então, bom vício. Valeu, abração a todos.